bebê como hoje. Assim, alegre, extrovertida, assim, bem comunicativa. Criança pensava que amor era aqueles beijinhos com carinho, que amor era os namoradinhos que eu via no parque de mãos dadas, era quando meu pai mandava rosas pra minha mãe. Hoje eu acho que amor é aquela pessoa que você olha assim, quando você vê, você fala: meu Deus, o que é isso? Meu coração está disparado, as minhas mãos estão suando. E essa sensação que eu tenho quando eu vejo o Levi. Não sei se eu escolhi a ursa, a gente se escolheu, Deus colocou um no caminho do outro. Sei que sou abençoado de ter encontrado essa querida, linda companheira. Thank you.